coração, do lamento do maior violão. Analise, pra que te diz, olhar essa embrulhada que o mundo me tem. Agora, amor, analise meu bem, como é que nós vamos fazer? Um belo dia você me surgiu, eu quis fugir, mas você insistiu. Alguma coisa que andava me avisando, até parece que eu estava adivinhando. Bem que naquilo eu não pensava muito, bem que naquilo eu ia tentar esse perigo. Agora você tem que me dizer, como é que nós vamos fazer? Vamos fazer.